Aí galera, eu vou mostrar pra vocês aqui, ó, como que ficou manso o periquito. E eu não fiz nada, só tratando com folhinha verde mesmo. Ó, mas eu tô aqui, olha, ele já veio, ó. Ó, quer ver, ó? Tô com a mão que não tem nada na mão, tá vazia, ó. Ó, ele vem muito curioso, ó, subiu, ó. Não tem nada na mão, ó. Tá vindo aqui, ó. Olha, ó, galera, aos poucos você vai amansando. Essa daqui é uma fêmea. Ela nunca vinha na mão, ó, tinha medo. Agora já tá perdendo o medo, ó, tá vindo. É aos pouquinhos interagindo com as aves, ó.